Olha aí, filho, pegar o final, né? Você não vai ficar na cara Tá me filmando, porque eu acho. Não tem problema não, porque ali eu tô fugindo da bola. Não tem problema não, eu corro. Fala, casal. Vamos, não, obrigado. Esse é o choco da praia, promoção ali. Amém. Boas vendas. As pessoas humildes são as mais assim, né, Alexia?
Ali no cantinho. Hã? Tinha alguma coisa? Não. Você quer andar? Então você falou que ia subir. Ah, não. É porque o ia ter muito cheio. Aí não dá pra... Tipo, pra caminhar. Podia render também, né?